3 de novembro de 2016, agora recebendo os nossos convidados, eles já estão por aqui. Olha, e que convidados, hein? Eles são os tubarões. Exatamente, os tubarões do programa Shark Tank Brasil, negociando com tubarões, que é exibido às quintas-feiras, às 9 horas da noite, pelo canal Sony. Hoje vai ao ar o quarto episódio dessa série, que é um dos reality shows de maior sucesso no mundo todo. Dou um bom dia aqui, as boas-vindas para a Cristiana Arcangeli, para o Robson Shiba e para o Carlos Wiza. Bom dia. Bom dia. Obrigado pela presença aqui, é um prazer recebê-los aqui para conversar sobre esse reality show aqui. Aliás, caro ouvinte, se você está pensando em empreender ou então está querendo dar um próximo passo no seu empreendimento, fique por aqui que você vai ouvir algumas dicas dessas feras do mar, esses tubarões aqui no Morning Show. Antes da gente começar no papo, queria que vocês dessem em poucas linhas aí um pouco, né, do currículo de cada um, começando com a Cristiana, por favor. Bom, eu sou uma dentista que virou shampoo, escreveu um livro e foi parar na televisão. Vamos lá. Uma dentista que virou shampoo, escreveu um livro e foi parar na televisão. Pronto, aí já temos um bom resumo. Tá bom explicar? Um bom resumo. Por favor, Carlos. Eu sou professor de inglês, comecei minha trajetória dando aulas em casa, acabei construindo a maior rede de ensino de idiomas desse país, a Wizard, depois vendi a Wizard. E hoje estou com a Rede Mundo Verde, Ronaldo Academy e recentemente trouxe ao Brasil a rede Taco Bell, é rede de comida mexicana. Boa. Você, Robson? Bom, eu sou maringaense, descendente de japoneses, dentista, que vende yakisoba e sushi. Seguiu na linha, na tradição, vai. Então. Segui, vendendo comida oriental e tratando as pessoas pela boca. Além de vocês três, tem outros tubarões também que fazem parte do reality, que vocês me ajudem. É o Sorocaba, né? O João Apolinário, que é o fundador da Polishop. Isso, e a Camila Farani. É a Camila Farani, um dos principais nomes do chamado investimento anjo no Brasil, que eu até falei, mas que expressão é essa? Que termo é esse, investimento anjo? Aí me disseram, me explicaram, né? Às vezes que é meio como um padrinho do negócio, uma pessoa que entra... Nós estamos todos fazendo esse papel, na verdade. Sim, como, né, um incentivador, um que dá o caminho das pedras para a pessoa que não tem a experiência ainda ficar, ser bem-sucedida na área, né? Que escolhe para atuar. No negociando com tubarões, né, vocês ficam ali cara a cara com empreendedores, com investidores que querem turbinar o negócio, porque visam, obviamente, melhorar os lucros, né, prosperar no negócio, precisam de aporte financeiro e tal. Bom, para essa história, as pessoas que estão lá precisam convencer os tubarões. Qual que é o principal erro, né, na opinião de vocês aí, que os participantes do reality show, né, e as pessoas no mercado, de uma forma geral, também cometem ao tentar uma empreitada aí, a vender uma ideia? Bom, se eu puder falar, eu acho que o meu maior acerto é trazer uma ideia maravilhosa, e o maior erro é errar no custo, ou no preço, ou no valuation, né, como a gente diz, desse negócio. Normalmente essas empresas são todas startups, são empresas pequenas que estão começando. Então, elas precisam não só do aporte financeiro, como mais do que isso, eu acho, do network, do conhecimento, da estrutura de administração, de gestão, que é o que a gente pode aportar. Então, é importante eles valorizarem isso como a gente valoriza a grande ideia que eles estão trazendo. E aí, como valorizar isso, esse é o grande segredo que eu acho que tem que tomar bastante cuidado. E tem receita ou não? Cada um, cada caso é um caso, tem que se olhar para... Que tipo de ramo de atividade de forma distinta, né? Da exigência de cada ramo, de que cada ramo exige, né? Olha, a coisa que eu mais observo, obviamente que além da valoração da empresa, da pessoa, é o conhecimento que essa pessoa tem sobre um negócio, né? E o quão convicto ele está de que o negócio dele irá prosperar. E eu escolho até muito mais o perfil do empreendedor, a vontade, o brilho nos olhos, né, com que o empreendedor vem e conta sobre o seu negócio, a emoção que ele transmite. As pessoas comumente falam brilho nos olhos porque quando a pessoa começa a falar sobre o negócio dele, ele começa até a se emocionar e começa a lacrimejar. Aí o olho brilha,
Aí eu fico olhando muito no olhar da pessoa para saber se ele se emociona bastante quando ele fala sobre o negócio dele. Esse você já fala... é um bom ponto de partida, é um bom começo, né? Pois é, você está falando aí da paixão, mas a gente está num país que a gente tem quase 12 milhões de desempregados, mais ou menos. E aí, quando alguém ficou 20 anos numa empresa, fica sem emprego, e a primeira coisa que dizem para ele, vai lá e empreende. Vamos, virou alternativa para tudo, mas não dá para todo mundo ser empreendedor. Tem gente que ficou 20 anos tendo uma carteira assinada e agora vai botar um negócio, não é bem assim. Não é, não é nem só por isso, eu acho que não dá quando a ordem vem de fora para dentro. Empreender é uma coisa de dentro para fora, uma paixão que você tem, que você traz, é uma coisa que você tem dentro de você. Quando alguém vem falar, vai lá abrir um negócio, isso já não é... E nesse caso, eu recomendo sempre o setor de franquias, porque quando a pessoa entra numa franquia, ela já tem 95% de chance de dar um negócio certo, porque pega uma marca consolidada, uma estrutura montada, uma gama de produtos e serviços que já foram comprovados, testados. Ela pega também toda a bagagem acumulada de experiência dos franqueados anteriores. E o que é muito importante, ela participa do fundo cooperado de marketing, de forma tal que a marca que ela está defendendo logo vai estar com visibilidade, seja na TV, nas mídias sociais, nos Mas, programas Mas, Carlos, geral. Ele não estaria submetido, digamos, vamos colocar como um teto ali, ele tem uma limitação até onde ele pode expandir os seus negócios. Vamos lá, eu estou colocando frente aqui, pensando num modelo antigo, onde as pessoas seguiam nos negócios familiares, desde, por exemplo, a família tem secos e molhados, uma quitanda, e segue naquilo, e prospera naquilo, e vira um grande empório. Enfim, no caso das franquias, se não estabelece um teto ali, um limite para que a pessoa... qual é a importância mesmo? É mais importante para o empreendedor que está lá em cima com a grande rede e de pessoas que aderem a essa rede? Eu me sinto muito à vontade de falar sobre esse assunto, porque hoje eu jogo nos dois lados da ponta. Por um lado eu sou franqueador e por outro lado sou franqueado. Na rede Taco Bell, por exemplo, eu sou franqueado. E o meu plano é de abrir não uma, duas ou três lojas, mas o meu plano é de abrir 100 lojas até o ano 2020. Prós e contras, vai então, de cada uma dessas situações que você colocou. Eu acredito que todo indivíduo que ele é um candidato a uma franquia, ele tem que ter uma bagagem de submissão a regras. Não adianta eu querer entrar no sistema de franquias e não querer seguir a regra do franqueador. Por outro lado, eu tenho também as vantagens. Eu pego o produto desenvolvido, eu pego a marca consolidada, eu pego a tradição do sistema. E se eu sou um candidato a ser um franqueador, como tenho aqui meus amigos, tanto Cristina como Robson Shiba, daí você precisa estar sempre um passo à frente, porque você tem que liderar a tua rede, inovar, criar novos produtos, conceitos, campanhas de marketing. Então tem prós e contras, tem os benefícios nos dois lados. Tem uma pergunta para vocês três. Uma vez um americano me falou o seguinte: a diferença do Brasil com os Estados Unidos é que nos Estados Unidos as pessoas ficam ricas para depois virarem políticos, e no Brasil as pessoas viram políticos para virarem ricos. Vocês que são aí magos da iniciativa privada, vivendo num país em que as pessoas desviam bilhões e quebram o país inteiro, vocês acham que aqui o Estado é o inimigo de vocês, empresários? Não tenho a menor dúvida. Com certeza absoluta. Absoluta. As regras, por exemplo, para uma nova ideia, o que você mais precisa? Uma patente, certo? Uma patente nos Estados Unidos você tira em 3 meses, 6 meses. No Brasil demora 5 anos. Às vezes, quando sai a patente, aquele produto nem precisa mais, já caiu em desuso. Por exemplo, a patente do Motorola StarTech, aquele primeiro celular, saiu agora. Fazem 3 meses que saiu a patente. Quem usa aquele celular ainda? Como é que o Estado atrapalha exemplos, a iniciativa de exemplo vocês? Exemplo prático. Minhas filhas, Thaís e Priscila, formadas nos Estados Unidos, trouxeram um projeto para o Brasil chamado Aloha Oils, Essential Oils. E elas deram entrada na Anvisa para poder comercializar os produtos. Já faz 6 meses que elas protocolaram e ainda precisa mais de 6 meses para chegar à liberação. Ou seja, um país que leva um ano para liberar alguém, para faturar, para render recursos, para gerar impostos para o próprio sistema, é um país que luta contra o empreendedorismo. Não, burocracia, né? Demora Estado, 2 anos, na verdade. Né? Acho que o principal fator de desincentivo do Estado é a burocracia.
Aqui tudo é extremamente burocrático para você abrir uma empresa, para você contratar um colaborador, para você demitir um colaborador, para você fechar uma empresa, para você conseguir um alvará de licença, para você conseguir Anvisa, para você conseguir tudo é extremamente burocrático e custoso. Aí vem aquela famosa, aquele famoso ditado, né? De criar dificuldade para vender facilidade. Talvez seja daí que eles ganham. Esse é o problema. Mas agora... E é tão claro, tão óbvio isso, que é impressionante o porquê que é que isso não muda. É muito claro, é evidente, todas essas colocações que nós fizemos. Agora no programa, o que é que vocês viram? Passou alguma ideia que cresceu realmente os olhos de vocês? Uma ideia a cada um que vocês acharam que foi realmente incrível, inovador e que... Olha, eu comprei alguns negócios, mas tem um que é a minha menina dos olhos. Eu não posso contar porque não foi pro ar ainda. Mas é um negócio bem, bem interessante, assim. Eu acho que tem tudo a ver comigo. Eu acho que o mais legal desse programa é que cada um de nós é de um setor. Então a gente se identifica com o setor que aquele empreendedor está trazendo. Então se alguma coisa de cosmético tem mais a ver comigo, se alguma coisa de franquia tem mais a ver com o Carlos ou com o Shiba, se alguma coisa mais ao setor de entretenimento tem mais a ver com o Sorocaba, às vezes se é um produto, gadget, tem mais a ver com o João Apolinário, que tem a Polishop. Então, assim, cada um de nós se identifica com um dos empreendedores. Assim que eu vejo. De minha parte, eu encontrei um projeto muito legal, muito bacana, com um empresário de Curitiba, onde ele tem uma linha de produtos naturais, produtos saudáveis, que tem totalmente a ver com o meu negócio Mundo Verde. Então, eu vi uma oportunidade de ajudá-lo a desenvolver o seu próprio negócio, já tendo um canal de distribuição em nível nacional. Onde ele ganha, eu ganho. E eu acho que esse é o melhor dos jogos. Cara, você tem o... Agora, ouvindo você falar, você tem o Taco Bell, a Escola Wizard e o Mundo Verde. A Wizard ele já vendeu, né? A Wizard já vendeu. A Escola de Futebol, Ronaldo da Cadeira. Você aposentado ali, né, Carlos? Mas resolveu ficar... É um pouco viciante isso. Só vamos ouvir, eu interrompi. Bom, vamos ouvir a ideia incrível que o Shiba considerou nessa experiência, né? Do reality. Eu fiz também algumas aquisições e é difícil você falar qual o filho mais, o filho preferido, né? Até para que eu não magoe alguém, eu vou ter que falar três, porque os três já foram pro ar, né? Eu comprei o Gourmezinho, que é comida para bebê. Gourmet, eu fiz um investimento numa open franchising que é feito de mulher para mulher, né? Que tem um dos principais objetivos, o empoderamento da mulher. E agora eu fiz um investimento também numa empresa de design industrial, que ele é um professor pardal que inventa várias coisas e a gente está para lançar em um produto inédito. Acho que esse vai ser bem disruptivo, vai ser bem legal. Pelo que eu vi aqui, você é o mais arrojado aqui dos negócios, né? Dos empreendedores aqui. Você busca coisas que estão aí na iminência do mercado ainda incipiente, muitas vezes. Esse do professor Pardal, por exemplo, né? É um exemplo de, né, do que eu tô falando. Eu tive a sorte dele ter aceitado a minha proposta e agora... Por detrás dos bastidores, a gente está tentando fazer negócios também com os outros sharks que quiseram um pedacinho também do empreendimento. Eu queria ir pelo outro lado, agora das coisas mais bizarras que vocês encontraram lá, porque eu assistia o episódio de estreia e você, Cris, você quase fez um negócio que eu não acreditei. Bosta em lata? Bosta em lata, maravilhoso o negócio do cara. Imagina só, o cara era um super vendedor, tava sem emprego e todo mundo dizia pra ele: você é tão bom vendedor que você pode vender até bosta em lata. Como ele tinha esse nome, ele falou: eu vou fazer um produto com esse nome. Ele começou de trás pra frente, ele tinha o nome do produto e não tinha o produto. Não tô acreditando. É verdade. Aí ele pegou uma lata, tipo uma lata de leite ninho assim, mas desse tamanho, e fez uma, comprou adubo orgânico e pôs dentro da lata e criou esse produto chamado Bosta em Lata, que é adubo orgânico pra gente colocar no jardim. E eu achei a ideia ótima e todo mundo achou que eu era maluca de investir nele. Não, o cara não quis. Ele não quis. Porque eu quis 51% do negócio. Vou contar por que eu quis 51% do negócio. Ele começou contando pra nós que ele tinha quebrado o último negócio dele.
E então, que ele tinha inclusive escrito um livro dizendo que... Como é que é? A história de um fracasso? Como é que é? A história de um fracasso era o nome do livro. Eu falei, Jesus... Vou entrar minoritária com um cara que já começou assim, acho melhor eu ficar majoritária para pelo menos administrar para ele. E aí ele não quis. Mas o que foi interessante, eu desejo sorte, ele vai dar certo. Que a Cris ofereceu 150 mil, foi isso, Cris? Por 51%. E o colega foi embora sem pegar o dinheiro da Cris. Mas ele vai vender porque deu tanta projeção. Cara, é um negócio assim, esse é um negócio one shot, assim, sabe? É um produto para você vender uma vez, é uma brincadeira. Agora, quem não quer ganhar... de presente no, sei lá, na, inimigo secreto, né? É, uma bosta em lata. Bosta em lata de presente. Olha, cidade aqui. Amigo secreto, uma bosta em lata. Engraçado. A gente tá conversando com a Cristiana Arcangeli, o Robson Shiba e o Carlos Wizard, que são apresentadores aqui do reality show Shark Tank Brasil, negociando com tubarões do canal Sony. Daqui a pouco a gente segue nesse papo, agora 10h49. Vamos lá, estamos aqui no Morning Show recebendo Cristiano Arcangeli, Robson Shiba e Carlos Wizard, eles que estão à frente aí, Shark Tank, né? Esse reality show envolvendo empresários ou futuros empresários que querem dicas, que querem o caminho das pedras aí em cartaz no canal Sony. Vamos lá, Paulinha, para abrir esse bloco aqui com a sua pergunta. Lembrando que no Twitter a gente está usando a hashtag se eu fosse rico. Tem muita gente querendo comprar várias coisas, se fosse rico. Mas pensando nas pessoas que vão lá e apresentam os projetos, qual que é o principal... erro, assim, onde vocês percebem que as pessoas falham mais na hora de vir com alguma coisa apresentando, sabe? Tipo, o que que eles têm de errado? Não fizeram um plano, não tem contato, não tem registro, não tem empresa, sei lá. Qual que é o principal erro do empreendedor brasileiro? Eu não posso dizer que tem erro para o empreendedor brasileiro, porque só de ser empreendedor brasileiro, o cara já é um herói, na minha opinião. Com relação ao programa, aquilo que eu falei, eu acho que eles precisam vir um pouquinho mais preparados. Muitos deles não tinham empresa aberta, muitos deles não tinham os registros necessários para operar, muitos deles tinham uma inovação, mas não tinham a patente dessa inovação, então aí ela não, é muito risco para a gente investir, não é? Eu acho que também, não sei, o que mais? A valoração, né? É o valuation. Um outro aspecto que eu gostaria de citar é que muita gente aparece com uma ideia brilhante, um produto, um serviço magnífico. E daí a gente faz pergunta, você está vendendo esse produto? Você já está comercializando? Você tem um histórico para apresentar para a gente? Não, eu nunca vendi nada. Ou seja, eu acredito que o sucesso acontece quando a pessoa é capaz de atender uma necessidade do mercado e fazer isso em larga escala. Agora, ele vem oferecer um projeto, um produto que ele nunca vendeu, ele nunca teve um cliente, nunca teve um histórico e espera convencer a gente, é um trabalho quase que impossível. É, mais difícil. Fala, Ellen. Na verdade, eu queria perguntar para vocês o seguinte, a gente sabe, embora em geral as esquerdas tenham uma certa dificuldade de entender isso, que a riqueza de um país é uma só. Né? A riqueza pública é uma riqueza só. Se eu aumento mais de um lado, eu tenho que diminuir de outro, né? Que é o que a gente acabou vendo na nossa grande crise. E aí vocês falaram muito da burocracia, que no Brasil é ruim e tal, mas uma coisa que a gente vem ouvindo falar há muito tempo é a questão da confiabilidade. O quanto a crise de confiabilidade acabou nos levando para essa crise. Vocês acham que nesse sentido o governo Temer tem dado passos importantes de botar, por exemplo, uma PEC para gastos públicos, não aumentar esses gastos públicos, né? Senão vai ter que tirar de algum lugar, normalmente é da iniciativa privada. Vocês veem com bons olhos essas iniciativas, os três? Olha, só o fato de ele conseguir colocar algumas coisas, fazer o Congresso funcionar, né? Isso já, no meu ponto de vista, já foi uma sinalização de que sim, é possível, então, voltar o Brasil a funcionar. Quer dizer, a pauta, né, no Congresso estava travada porque só se discutia o impeachment, e não aprovavam absolutamente nada. Então, acho que a principal sinalização, no meu ponto de vista, foi fazer o Congresso voltar a funcionar e a voltar algumas coisas que são realmente importantes e relevantes para o nosso país. Eu, como empreendedor, eu estou mais confiante. Agora,
confiante em que o Congresso venha fazer, cumprir o seu papel, aprovando ou não, sei lá, o que se passa na cabeça desses caras, né? Eu estava vendo aqui que o Brasil demora 11 anos para aprovar uma patente. Tem 200 mil paradas. Isso é burocracia ou corrupção? Burocracia mesmo. Eu acho que é uma combinação. Eu acho que não tem corrupção. Eu acho que é a burocracia, senhora, que vai fomentar justamente a corrupção. Eu não vejo burocracia no NPI, sinceramente. Nunca vi, pelo menos. Pode ser que exista, mas eu não vi. Eu já estive várias vezes lá, já estive com o presidente do NPI, até por conta de patentes minhas em andamento. Eu acho que é burocracia. Ele tem muito, muito projeto, pouca gente, é muito burocrático, isso não está no sistema, é arcaico o nosso sistema de administração, é a forma com essas aprovações, a sistemática de aprovação é muito burocrática. É burocracia. E vocês falaram em várias questões aí, aí ficou, a meu ver, faltando a questão que é crucial para brasileiro, não só para o empreendedor, mas para a nação de uma forma geral, que é o sistema de tributação, né? E como é que é? Tem alguma dica para o cara que está começando agora conseguir? Porque parece que ele tem que, até conseguir colocar o nariz para fora da água para respirar ali, ele tem que arcar com uma sequência altíssima de impostos. Felizmente, né? Foi elevado o teto para o Super Simples para 4 milhões e 800 mil. Isso deu um fôlego para o pequeno e médio empreendedor. Então, eu acho que o novo empreendedor ele sempre vai estar no Super Simples. E... Só 2018, viu, Carlos? Mas é uma esperança, né? Eu acho assim, eu gostaria de falar um pouquinho sobre riqueza com vocês. Assim. Eu acho que o Brasil tem um pouquinho desse preconceito de que empresário da área do mercado... Nós empresários, temos essa coisa de que o empresário é rico e o paraíso é pobre, que o empresário faz, é que o funcionário... Eu acho que, na verdade, assim, o país é uma coisa só. Quem gera emprego são as empresas, quem paga imposto são as empresas. Se as empresas não existirem, não tem emprego e não tem geração de pagamento de impostos, que faz com que o governo tenha dinheiro para pagar as contas. Quer dizer... O fato do Brasil estar nessa crise para os empresários acabou gerando uma crise para todo o país, porque ele parou de pagar imposto, o Brasil sem imposto não tem dinheiro para pagar as contas e todos os seus planos sociais, e as empresas, se não estão indo bem, acabam demitindo e estamos aí com 12 milhões de pessoas desempregadas. Então, assim, como o americano olha o empresariado, é uma forma um pouquinho diferente do brasileiro. É até uma polêmica, porque no Twitter mesmo, a gente vê muitas vezes, mas vocês estão roubando a empresa do menino que está ali tentando vender. Eu ouvi isso algumas vezes com relação ao Shark Tank, sendo que nós ali estamos investindo em ideias, impulsionando novos empreendedores que estão em startups. Então, nenhum dali de nós precisa dessas pequenas empresas para a gente continuar funcionando. A gente já tem as nossas empresas, cada um de nós. Nós estamos ali justamente tentando fazer com que essa roda ande. Quando você faz pequenas empresas andarem, quando você faz pequenos empreendedores criarem as suas empresas, e essas empresas vão dar emprego, vão pagar imposto, é assim que o país anda. Uhum. A gente precisa fazer essa roda virar de novo. Então, como é que nós vamos fazer essa roda virar de novo? Né? Como é que nós vamos fazer? Gerando emprego. Então, o grande, pelo menos a minha grande motivação de estar ali é, de novo, fazer com que esse país gere emprego e gere riqueza. A gente está aqui com a Cristiana Arcangeli, Robson Shiba e Carlos Wizard conversando, né, sobre empreendedorismo, sobre a série, sobre o reality show, também o Shark Tank Brasil, negociando com tubarões em cartaz no canal Sony. Daqui a pouco a gente segue nessa conversa. Jovem Pan Morning Show. Estamos de volta aqui nessa quinta-feira. Hein, Faustão? Porra! Você não tem problema de... Você não tem problema de investimento. Eu não, meu. Sou rico pra cacete. O que você investiria, Faustão, se fosse botar uma... relógio gigante do Faustão. Seria uma boa ideia. Olha aqui, estamos de volta no Morning Show. A gente tem muita gente rica nas nossas participações twitteiras aí, Paulinha. Hashtag se eu fosse rico. Uhum. Tem gente querendo lotar piscina de Nutella. Nutella, gente, Nutella é um tem gente fetiche, nobre, né, também, Nutella querendo adotar todas as crianças que precisam. Tem gente querendo shows particulares de Justin Bieber, Katy Perry, Taylor Swift como despertador. Tem muita gente, coisa é rico aqui. Com mau gosto, não, né? Por favor. Por isso que não é rico. E aqui no WhatsApp também. Você pode... Quer ler algum, Paulinha? Mais específico? Eu fiz um apanhado geral, mas tem muita gente mesmo no Twitter querendo...
ser rico para pagar a fatura de cartão de crédito do Luciano Huck. É, isso é o que a mais as pessoas gostariam, de ter esse dinheiro à vista para pagar no débito tudo que tá ali no cartão do Luciano. Oh, e aqui pelo WhatsApp, 11931171009, perguntamos para os nossos ouvintes quais os maiores problemas, as maiores dificuldades aqui para você empreender, os futuros empreendedores, né? Não vão encontrar um caminho tão simples assim, né? Seriam os custos altos que falamos aqui, ou o processo burocrático que o Shiba falou, né? Colocou pra gente aqui também com relação às leis e tal, e os ouvintes estão, né, mandando mensagem aqui pra gente, vamos ouvir. Dia Morning Show, meu nome é Sandra, eu sou do Cambuci. O que me impede de ficar rica, na verdade, é a falta de oportunidade no Brasil. Eu sou corretora de imóveis há 11 anos e tenho o sonho de montar minha própria imobiliária, mas o capital inicial não dá. A gente se mata para vender o alugar, quando recebe a locação ou a venda, a gente já deve o dobro. Bom dia. É, ela falou do capital inicial, né? Fala, dá para empreender sem ter nada de grana, assim, por exemplo, só com uma grande ideia. O que caminho seguir? O governo tem vários incentivos, assim, FINEP, BNDES, em alguns investimentos que as empresas podem usar. Existem vários órgãos que também ajudam, a Endeavor, não é? A Fiesp, que tem o Acelera Fiesp para novos empreendedores. Tem bastante coisa que é... O Sebrae ajuda bastante. Tem que pesquisar, porque tem bastante coisa que pode ajudar nesse capital inicial. Vamos ouvir mais aqui. Bom dia, Edgar, equipe do Morning. Aqui quem fala é Vinícius. Eu sou empresário e funcionário de uma empresa privada. Minha esposa trabalha comigo e a gente atua num mercado que é um mercado bacana, é um mercado diferente da linha do mercado de higiene, que é justamente o mercado de bem-estar e conservação. A nossa maior dificuldade em 4 anos e meio de empresa, sem dúvida alguma, são as pessoas, em todos os aspectos. No Brasil, na classe trabalhadora, as pessoas querem emprego, as pessoas não querem trabalho. Então, para você montar uma boa equipe, você tem uma grande dificuldade para encontrar as pessoas chaves, para colocar no seu devido lugar e a empresa dessa forma como uma máquina, cada engrenagem funcionando da forma mais perfeita possível. No sistema público, as pessoas dificultam o máximo que podem, isso não precisa explorar muito. E o terceiro fator, no sistema financeiro da coisa, as pessoas tentam atrapalhar o máximo que podem, seja de um lado, seja do outro. Então, a nossa maior dificuldade, sem dúvida alguma, foram as pessoas. Um abraço a todos, bom dia. Galera do Morning Show, bom dia. Meu nome é Wesley, Rodrigo de Uberaba. Eu acho que todo mundo sabe, quem é empreendedor ou tá pretendendo ser empreendedor, seria os impostos, né? Hoje você paga imposto para tudo, né? Hoje você abre um comércio, a partir do momento que você cria um CNPJ, todo mês está vindo aí os fiscais aí, faz isso, faz aquilo, faz isso, faz aquilo. Então é complicado hoje você manter uma empresa aberta, sendo que o maior cobrador de impostos do mundo é o Brasil. Meu nome é Wilton e falo aqui do próximo do Ipiranga. Hoje o que eu vejo de dificuldade para você empreender é você descobrir qual é a melhor parte do mercado, o filão, né? Como você disse, o que você vai buscar em cima do para empreender. Hoje eu venho tentando restaurar torneiras. Tenho a camadanobre.com.br, mas é difícil você empreender e ainda quando você depende de outras pessoas. Já aproveitou esse e parente da Paulinha. Negócio. Esse ganhou uma mídia aí. É um bom empreendedor. Esse aí já fez um merch aqui pra gente, já deu o canal das torneiras ali. Mas você viu, né? O Wilton falou aí, né? Esse que a gente ouviu, do filão, encontrar o filão certo. O Wesley falou de um assunto que já percorreu a nossa conversa aqui, que são os impostos. E o Vinícius meio, né, pessimista ali, né? Falando, não acredita em ninguém. Não acredita em ninguém. Falando da questão aí de que as pessoas estão em busca de um trabalho, não da, né, de um emprego, não de um trabalho, que o problema maior seria, pelo que eu entendi ali, a mão de obra qualificada dentro da função do negócio. Olha, dele. Edgar, eu digo o engajamento, né? Essa é uma dificuldade que eu encontro hoje, que é uma dificuldade que ela vem crescendo. O perfil hoje do colaborador, até do próprio empreendedor, franqueado e franqueador, essa mudança de
de propósito das pessoas, né? Eu, quando montei o Channing Box e o Gendai há 25 anos atrás, eu encontrei um cenário de pessoas que se engajavam com mais facilidade. Eles acreditavam na causa do Chine e do Gendai, eles vinham como uma maneira de crescer, de terem um dia um restaurante, virarem um franqueado ou serem um gerente de área. Hoje, esse perfil ele vem mudando. O novo colaborador, ele entra e em 3 meses ele quer ser o sushi man do Gendai, ou ele quer ser o cozinheiro-chefe, ele quer rapidamente se tornar gerente e em 2 anos ter a chance de virar um franqueado. As coisas, eles querem tudo com muito mais... são muito mais ansiosos, né? Querem pular etapas, talvez. Várias etapas. Então é mais difícil de você engajar essa pessoa, porque ela descobre que esse tempo é um pouco maior do que ela imaginava. Por que houve essa mudança de perfil, Shiva? Olha, eu acredito que é devido à tecnologia. Hoje, para você conseguir uma informação, você com 3 cliques, você sabe tudo o que você quer. Na minha época, eu falo que eu sou da geração mimeógrafo, né? Eu ficava doidão com o cheiro do álcool lá do negócio. Da prova lá. É. Pô, eu tinha que... Prova tudo borrada. É, né? Tudo borrada, o negócio tudo ficava azul, a mão azul. E você tinha que realmente que procurar se aprofundar na Barça, nos livros. Pô, você para fazer um trabalho, isso demorava 1 semana, cara. 2 semanas para pegar e resumir depois, fazer lá nas cartolinas. Hoje o cara acha lá... O copy-paste, cara. Em 2 minutos, ela é a tese do Einstein tá prontinha lá para a molecada apresentar para a professora. E tem essa onda dos caras que ficam bilionários rapidamente, né? Eles veem aí os caras de essas startups, Facebook, os exemplos. Os caras são todos bilionários, não sei o que lá. E acho que a molecada fala, pô, eu quero ser um cara desse aí os também. Os desenvolvedores de games. É. Né? Eu queria retomar a pergunta que a Ellen fez com relação a essa possibilidade de melhora no mercado, reaquecimento da economia brasileira. O Shiba falou um pouco a respeito. A Cristiana também falou um pouco, né, dessa visão, né, de que as pessoas normalmente têm, dos empresários, enfim, dos ricos. Acho que ficou faltando o parecer do Calo. Você vê com bons olhos esse movimento que o governo vem tentando fazer, mais especificamente com essa questão de estabelecer teto aí para os gastos, como uma coisa importante para reaquecer a economia e melhorar a vida dos empreenhedores ou de quem quer enveredar. Se o amigo me permitir, eu gostaria de recuar um pouco e voltar para a década de 80. Talvez alguns dos ouvintes não tinham nem nascido naquela época, mas eu com o Shiba e a Cris já estávamos ralando naquela época. Já. E naquela ocasião nós tínhamos uma inflação na casa de 50%, 60%, 70% ao mês. A pessoa não podia dormir com dinheiro no bolso. Ele ia para o banco, fazia um depósito. No dia seguinte, ele ia na fila do banco para retirar o dinheirinho, para sair com um jurinho a mais. A parte triste dessa história é que ele comprava no dia seguinte as mesmas coisas que ele comprava no dia anterior. E os planos econômicos mudavam com frequência. O ministro da Fazenda mudava com frequência. Várias moedas tivemos num curto espaço de tempo. Ou seja, mesmo naquele período conturbado da economia, eu empreendi, sobrevivi e consegui vencer toda aquela turbulência. Então, nos últimos 2 anos, nós também passamos por uma turbulência semelhante, que culminou aí com o impeachment da ex-presidente. Então, eu acredito que nós chegamos no fundo do poço e com o novo governo nós estamos vendo uma luz no final do túnel. A situação vai ser resolvida do dia para a noite? É claro que não. Porém, eu acho que a confiança do investidor, seja brasileiro, seja estrangeiro, começa acender essa esperança. Eu acredito que essa medida de limitar os gastos públicos é fundamental, porque o orçamento do governo é igual ao orçamento de qualquer empresa, qualquer família. Ele ganha X, não pode gastar mais do que ganha. E a partir do momento que o governo acena com uma disposição de limitar esses gastos, certamente gera uma confiança maior por parte do investidor. Certo. Quem vai? Eu fiquei com uma dúvida sobre o que o Shiba falou. O Shiba está falando da questão da ansiedade das gerações atuais, né? E há várias teorias sobre isso.
Se o funcionário ele não tem paciência mais, e ninguém mais fica hoje 30 anos numa mesma empresa, né? Você vê essa mobilidade, essa ansiedade, mas isso parece que também reflete nos empresários. Os empresários também não querem esperar mais tanto tempo para se consolidar e tudo mais. Então, como empreender com essa inquietude? Ou como usar essa inquietude, que a gente não pode brigar contra ela, tá aí, é uma geração assim, e ensinar a dar disciplina para essa inquietude, talvez. Tem como? Tem uma solução para quem quer sair do sofá e botar na prática tantas ideias? O Shiba tem uma ótima explicação para isso, que é o compartilhamento, né, Shiba? Compartilhar é o caminho, né? Ele tem essa teoria que é muito boa. Eu acredito realmente em compartilhar as vitórias, né? Celebrar, você celebrar todos os dias. Existe um ritual, principalmente nas empresas japonesas, de antes de você começar o dia lá, de você... celebrar por mais um dia, pela possibilidade de estar lá trabalhando com saúde e também ser referência, né? Eu digo que as pessoas gostam, buscam referências em todos os locais, nas redes sociais, né? Em todos os ambientes possíveis. E se o líder da loja, o franqueado, eu como franqueador, eu tenho que ser referência. O meu discurso, ele não pode ser diferente da minha atitude. Aquele ditado popular, né? Faça o que eu digo, mas não faça o que eu faço. Isso não funciona acho que para lugar nenhum. Você tem que fazer aquilo que você pede para que os outros façam, né? Então você tem que ser educado, você tem que ser cordial, você tem que ser honesto, ético, você tem que ser tudo isso e demonstrar isso. Então você ser referência, ter a paciência necessária quando você estiver conversando com um jovem, explicar para ele a todo momento o porquê que ele tem que fazer essas coisas, né? Não simplesmente delegar e falar é uma ordem e acabou. Sim. Então, através de referência e compartilhamento, eu acredito que a gente consiga minimizar esse problema de ansiedade. Certo. Olha, a gente já está finalizando nossa conversa aqui, mas tem uma pessoa que sempre chega para participar aqui das nossas entrevistas e hoje não é diferente, ó. Se vira com a Marília. Hoje de poderosa para poderosos. Eu queria saber de vocês, se vocês pudessem fazer um negócio, só um, seriam investidores anjos de quem? Lula, Temer, Aécio, Alckmin ou Ciro Gomes? Jesus amado, hein? Pergunta difícil. Essa nessa, lista encerrar, nessa lista só faltou Donald Trump e Hillary Clinton. Exatamente. A crise iria no Roberto Justus, né, Cris? Olha, eu acho que... sou grande admiradora de um monte de gente, mas acho que desses aí tá difícil, hein? E vocês? Carlos. Fala você primeiro. A gente dá pra ficar um empurrando pro outro até acabar, pra ninguém ter que falar nada. Só no sabonete. Vamos lá, gente. Empreender é tomar decisões. Vamos lá. Vocês têm na mão isso. E agora? Gente, nós vamos falar o seguinte. Vamos falar pro Sérgio Moro. Vamos falar do Sérgio Moro? Porque você quer saber? Eu acho que respondendo o que ela falou. A ética que esse escapou, cara tá trazendo pro país, é isso que tá trazendo credibilidade internacional. É a ética, essa limpeza, essa faxina, que eu não sei até quanto, adorei a veja dessa semana dele dizendo, não sei se o Brasil sobrevive. Não sei se o Brasil sobrevive. Mas se sobreviver, vai sobreviver de uma forma muito melhor. Eu acho que o que a gente precisa mesmo é acabar essa faxina, tirar essa gente corrupta para deixar nós, pessoas de bem, que temos milhares e milhões de brasileiros de bem, precisando trabalhar e precisando de dinheiro, precisando construir suas, né, riqueza para suas famílias. E a gente Eu só vai conseguir um país mais honesto. Eu estou com a Cris, voto no Sérgio Moro. Nós tivemos um exemplo aqui em São Paulo. O prefeito eleito, vitória histórica. Ele usava um mote na sua campanha: eu não sou político, eu sou gestor. E assim, João Dória Júnior foi eleito em primeiro turno com uma vantagem muito, muito surpreendente. Shiba? Olha, se eu tivesse que escolher um desses aí, eu investiria no Lula, porque esse cara teve todas as chances que, assim, várias pessoas tiveram de fazer muita coisa boa. Ele poderia realmente ter sido um grande estadista, mas eu acho que... perdeu a mão. Perdeu a mão, ele quis... Acho que em algum momento ele perdeu
ele perdeu aquela essência dele de sindicalista, de fazer as coisas boas e se deixou levar pelo poder, né? Agora ele teve a chance dele, né? E você vai investir nesse cara que tá perdendo? Entendi esse pedaço. Não, eu acho que se ele realmente voltasse a fazer as coisas que ele prometeu... Eu acho que ele tá falando assim, faltou um Shark Tank pra ele, tinha aquele aconselhamento, ele tá visionando Shiba? Faltou. E o Harry Ford dizia que o insucesso é a oportunidade de você começar de novo com mais inteligência, né? Grande, olha, nossa, senhora, hein? Sempre com citações. Eu queria agradecer aqui a presença do trio no estúdio, o Cristiano Arcangeli, Robson Shiba e Carlos Wizard, eles que estão à frente aí do reality show Shark Tank Brasil, negociando com tubarões em cartaz às quintas, às 9 da noite. No canal Sony. Hoje tem. Já tem segunda temporada ou não? Quem sabe? Só vocês que sabem. A gente também não sabe. Obrigado, gente. Valeu. Obrigado. Obrigado. Agora